Pois é, são todos, pessoal. Bom, quero contar tudo para vocês, a história desse violoncelo aqui. Na verdade, esse aqui é um violoncelo temporário, o meu mesmo devo estar pegando nos próximos 2, 3 dias. Mas quero contar tudo para vocês: a marca do violoncelo, como eu consegui o violoncelo, como que eu estou estudando, porque eu não deixei do violino, né? Então, eu tenho que conciliar agora o violino e mexer com o violoncelo, descobrir como é que se o arco, descobrir qual dedilhado que eu faço. Então minha vida tá, né? Então eu quero contar tudo para vocês. Então por isso eu resolvi fazer um outro canal, que é o canal da Orquestra de Alunos, né? Fratelli Faria e Orquestra da Câmara, né? Que é uma orquestra que às vezes eu tenho postado alguns vídeos. Quem me acompanha sabe, tem acompanhado aí também. Então, eu vou estar postando esses vídeos da orquestra nesse novo canal e os vídeos que eu vou estar tocando violoncelo ou tentando tocar os hinos, eu vou estar postando também nesse novo canal. Então, esse canal que vocês estão vendo aqui, que é o canal oficial meu, que todo mundo, quem gosta do meu trabalho, me segue, é o canal de violino especificamente e vai ser, vai continuar sendo. Então, se vocês gostarem desse conteúdo de violoncelo, dos hinos do violoncelo, se inscrevam nesse novo canal Fratelli Faria Orquestra de Câmara, né? Da Câmara. E para vocês estarem recebendo notificação quando chegarem os hinos aí no violoncelo para vocês, tá bom? E os hinos e as coisas no violino, nos projetos que eu tenho no violino, que vão continuar normalmente. Eles vão, continuar sendo postados nesse canal aqui, tá bom? Que foi o canal de onde vocês me conheceram, basicamente, tá certo? Deus abençoe, pessoal. Desejo-me sorte, porque está sendo um desafio também, conciliar dois instrumentos e está sendo uma baita experiência super legal. Tem a questão da regência também, né? Que eu estou tendo que aprender por causa da orquestra também. Então, tá cheio de desafios aí, mas glória a Deus, né? Deus tem trabalhado de muitas formas, né, na minha vida. Eu vou ficar feliz de contar para vocês do que aconteceu, tá bom? Deus abençoe, pessoal. Paz e Deus com todos.